nenéns! Tudo bem, meus amores? A Leo aqui de novo. Hoje vim ensinar pra vocês uma maquiagem em homenagem ao Outubro Rosa. Uma make toda baseada nos tons rosa. Eu, assim, achei que eu devia fazer essa make em homenagem a esse mês que é tão especial. Tem base na luta contra o câncer de mama, que tantas mulheres passam por isso. Então, eu, assim, achei que era uma super, super boa causa pra fazer essa make. Inspirada nessa ação tão linda. É a luta contra o câncer de mama. Então, eu fiz essa make hoje aqui, espero que vocês gostem. Se você quiser saber como faz, acompanha o vídeo aí inteirinho, passo a passo, para que você também consiga fazer este look. Vem comigo, então, assistir tudinho. Então, vamos começar, neném, a fazer essa maquiagem Outubro Rosa. Eu vou aqui ensinar passo a passo pra vocês, como sempre eu faço, vou mostrando o que eu tô usando e como eu faço. Ok? Então, primer, como sempre. Aí eu vou pegar um pincelzinho língua de gato. Esse mês é um mês tão importante, né? Eu sempre achei lindo, desde quando criaram esse tal de Outubro Rosa, sempre achei uma iniciativa muito top, gente. A basezinha é aquelas duas misturinhas que eu faço sempre. Eu vim com o pincel Kabuki aqui. Agora eu vou vir com o corretivo. Olha só que tristeza, tá acabando tudo. E vou vir passando abaixo da sobrancelha e indo pro olho todo. Aí, pra gente começar a dar início nesse nosso olho, eu vou vir com esse tomzinho. Eu não sei, ele é um tomzinho de lilás, meio rosinha, bem clarinho, esse aqui. E vou começar com ele esfumando. Pode vindo aplicando no côncavo e vindo aplicando um pouquinho na pálpebra também. Agora a gente vai vir com um tonzinho, eu sei que não é bem rosa, mas eu vou deixar ele bem esfumadinho pra ficar puxadinho pro rosa, nesse tonzinho aqui. Sombras cintilantes rosas, e vou aplicar no cantinho externo. Pode vir aplicando ele no côncavo, marcando bem o côncavo. E se quiser, pode subir um pouquinho. Pronto, então a gente já esfumou aqui com aquela corzinha, aquele tomzinho bem clarinho e o outro tom de vermelhinho assim. Agora a gente vai vir aplicando só na pálpebra, que é dessa paleta da Naked Tree. Eu vou aplicar esse rosinha e esse rosinha. Aí você vem com um pincelzinho de sombra, só na pálpebra móvel. Os dois tonzinhos de rosa. Bem rentes. Aos cílios inferiores. Agora a gente vai vir com um lapisinho branco passar na linha d'água. Agora eu vou vir com o delineador, vocês já sabem, aquele gel da Inglot. E vou fazer um tracinho bem fino, bem delicado. Pronto, mulher. Agora a gente já fez esse delineado babado. Aí a gente vai colocar os cílios agora. Esses cílios aqui é ganhei lá da CS Imports. O modelo dele é 007. Ele é muito lindo. Vou pôr ele aqui agora. Então pronto. Nossos olhos já estão prontos. Todo rosinha básico. E agora a gente vai pra pele. Vamos para o corretivo. Vou usar a mesma paletinha que eu usei nos olhos. Essa aqui. Coitado de mim.
Aí agora eu vou vindo sumando. Agora eu vou vir com essa paletinha de contorno aqui e vou usar os dois pós. Eu vou vir com o clarinho selando tudo que a gente passou no rosto aqui. E agora o tom escuro a gente vai vir com um pincelzinho assim. Uma sombrinha que eu tô usando também com iluminador, que ela super funciona. Eu vou vir com o pincel vassourinha, ligar aqui, olha. Terminamos nossa maquiagem outubro rosa. Espero que vocês tenham gostado. E essa make não precisa ser usada só nesse mês. Você pode usar em qualquer mês do ano. Enfim, é uma make muito versátil. Você pode usar pra sair tanto de dia como de noite. E vocês viram que não tem nada demais, nem nada difícil. Então acho que vocês vão poder aproveitar bastante essa maquiagem. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de dar aquele joinha aqui pra mim. E se inscrever no meu canal. E comenta aqui embaixo do vídeo que vocês querem que eu faça nos próximos. Que eu com certeza farei. Tá bom, meus amores? Beijo, nenéns!